filmando o sol. O sol está se pondo, mas ainda continua lindo e radiante aqui em Pingo d'Água, Minas Gerais, exatamente às 18 horas e 50 minutos. Horário de verão. E a cada segundo, a cada minuto que passa, o sol vai descendo atrás da serra, vai se escondendo e deixando para trás lindas recordações de seu momento. Vamos aproximar mais. Dá para ver como se fosse uma... escondendo, vai escondendo. Vai sumindo. Sumiu. E assim termina mais um pôr do sol em Pingo d'Água, interior de Minas Gerais. Hoje, dia 3 de novembro de 2015. Finalizamos por hoje mais esta filmagem, especialmente para o YouTube, que vai diretamente de Pingo d'Água para o mundo através das páginas do YouTube. Vamos filmar um pouco de Pingo d'Água. Pingo d'Água tá assim, ó. Tinha pra vocês verem aqui, né? A Maria e o Rita. Vocês dois, por favor, passem aqui. Estamos filmando aqui em Pingo d'Água, dia 1 de novembro de 2015. Estamos nos deslumbrando aqui com esse lindo pôr do sol. Como vocês podem ver, estamos acompanhando
o deslocamento aí do Sol, né, o da Terra. Como vocês podem ver, ele já está escondendo atrás da árvore. No começo, ele estava bem acima da árvore. E no momento, ele já está abaixando. Fiquem acompanhando para vocês verem. E neste momento, são 18 horas e 52 minutos. Exatamente 18 horas e 52 minutos, horário de Brasília, na cidade de Pingo d'Água, Minas Gerais. E neste exato momento, como vocês podem ver, ele já escondeu todinho atrás da árvore. A árvore já encobriu o Sol. Podem olhar aí o tempo do vídeo, em quanto tempo houve aí o deslocamento da Terra. Dá a impressão de que o Sol está se movendo, mas afinal, a Terra é que se move sobre os astros.